E aí pessoal, beleza? Ken98224 trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, galera. E pessoal, no vídeo de hoje, vou fazer um vídeo diferente aqui no canal, que é com um novo modo foto. E pra aproveitar esse novo modo foto, eu fiz uma cena recriando a luta do Gogeta versus Broly, Dragon Ball Super Broly. Eu achei isso muito legal, e quem sabe, se vocês gostarem bastante desse tipo de vídeo, pode até virar uma série do canal, igual a criação de personagens, que é o que o pessoal mais gosta. Também, diga nos comentários alguma sugestão de alguma cena que você acha muito legal e que seria interessante recriar nesse modo foto. E basicamente é isso, pessoal. Curtam aí o vídeo tá um pouco acelerado, porque se eu deixar na velocidade normal, vai ficar muito lento e muito ruim de assistir. Basicamente é isso, pessoal. Espero que vocês gostem, deixem um like se vocês gostarem desse tipo de vídeo e, obviamente, comentem se vocês gostarem disso e alguma sugestão, como eu falei anteriormente. Curtam aí o vídeo, pessoal, e até a próxima.